Bom dia, família! Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Começando aos 40. Eu sou o Bernardo Paiva, mas se você preferir, eu esqueci meu nome, já sabe, né? Pode me chamar de cabelo, cabeludo, cabeleira ou cabelão. Descabelado, eu não aceito. Então, família, tô aqui hoje, tô no Rio, cheguei um pouco mais cedo do trabalho. Tô aqui num parque que chama-se Antigo Jardim Zoológico. Acho que o nome também é Recanto do Trovador. Muito lindo aqui, cara, pena que tá meio abandonado. Mas assim, o grande lance interessante daqui, não sei nem se é verdade, me corrijam se eu estiver errado, mas o que eu fiquei sabendo um tempo atrás é que é aqui que foi inventado o jogo do bicho. É, na época do Império, tava meio fraco o movimento aqui, o Imperador virou e falou assim, ó, era um zoológico, né? Ele falou, faz o seguinte, cara, vamos separar aí 10 animais, fazer uma pista e fazer umas apostas, ver se a galera vem. E ele jogava os bichos, cada um numa raia, sei lá como é que chama, e quem chegasse primeiro, meu irmão, quem tivesse apostado ganhava uma bolada. Quem diria, né, cara? Se ele soubesse que ia virar uma contravenção, tanta gente morta aí por conta de jogo do bicho hoje em dia, de bicheiro, de briga de família de bicheiro. Eu acho que ele não tinha nem feito isso. Mas enfim, família. O vídeo de hoje, cara, como eu cheguei mais cedo aqui, fiquei refletindo, tive mais uma reflexão cabelodiana. E é o seguinte, galera. É a respeito do trabalho, né, cara? Porque a gente tem uma puta doutrinação pra trabalhar pros outros, né, cara? Pra ter aquela responsabilidade, né? Aquela disciplina de acordar às 5 da manhã, pegando. Para os outros a gente faz isso, cara. E às vezes, pra gente, quando a gente monta um negócio nosso, a gente cai na preguiça, sabe? A gente se auto-sabota às vezes. Porque tenho certeza, cara, que se você acordasse às 5 da manhã pro teu negócio também, sabe? Se você ficasse até às 8 da noite, como você fica pros outros, e reclama da vida, porque realmente você, com certeza, é desvalorizado, né? Você não tem o salário que você gostaria, você não tem a promoção que você gostaria. Você não tem as condições de trabalho que você gostaria, você é explorado. Enfim, e é isso, galera, mas a gente não faz isso pela gente. E eu tenho certeza, cara, que se a gente fizesse, poderia ser a coisa mais simples do mundo, vender água. Ou, sei lá, meu irmão, fazer pão, fazer artesanato, cara. A gente conseguiria, cara, ganhar mais do que a gente ganha às vezes, ter uma qualidade de vida melhor e ser mais feliz, cara. Quem gosta de ficar recebendo ordem, tomando esporro o dia inteiro, entendeu? Tendo que bater ponto. Mas se a gente batesse pra gente mesmo, cara, ia acontecer. Sabe? Quando você é seu patrão e seu funcionário, você não vai querer brigar, né? O patrão com o funcionário. Mas assim, se você tiver a disciplina, cara, né? De um patrão que não seja um patrão exigente demais, mas que cobre, saiba cobrar. E um funcionário também, que não, também não pode não ser o melhor funcionário do mundo, mas que também não seja preguiçoso e deixe suas coisas, né, por fazer. Cara, ia acontecer a tua vida. E é aquilo que eu falo, cara. Se você já tem algum dom, cara, se você já ama alguma coisa, você já tá metade do caminho andado. Se você não tem o dom, não ama, mas você sabe fazer alguma coisa, você já trabalhou como qualquer coisa, mecânico, padeiro, paisagista, o que você quiser, cara. Cara, vai também, acredita, monta tua empresinha, monta tua firma. Eu sei que no Brasil é complicado, né, cara? Que os impostos são terríveis, o nego faz tudo pra atrapalhar quem quer trabalhar direito, né? Empurra uma porrada de imposto e documentos, enfim, a burocracia do caralho. Mas eu digo assim, cara, toca teus projetos, cara. Se você ama alguma coisa, se você sabe fazer alguma coisa, se você tem o dom para alguma coisa, se você tem alguma ideia, cara, se você tem uma receita de família, cara, vai e faz. E se não tem nada disso, irmão, você pode revender algum produto pela internet, cara. Você pode vender água em algum sinal, onde você quiser, meu irmão. Fazer qualquer coisa. Se você ficar às 8 horas trabalhando por dia, tu vai ter um lucro, uma grana no final do mês maior. Aí fica naquela pseudo-estabilidade, né? Naquela ilusão de que você tá amparado pelo governo. Cara, você tá fudido. Se você estiver esperando INSS, tá esperando tua aposentadoria, você acha que o governo vai te amparar, cara? Você acha que você pode contar com o Sistema Único de Saúde? É complicado, galera, mas infelizmente não, não dá. Então, o vídeo é basicamente sobre isso, galera. E outra coisa, eu gosto sempre de falar aqui que às vezes as pessoas não sabem. Apesar do canal se chamar Começando aos 40, cara, se você está tendo acesso a esse vídeo aos 20, aos 60, não deixa eu aproveitar não, cara. Meu momento, meu processo foi aos 40. Sacou? Olha que pontezinha maneira. Mas isso pode ser aos 20, aos 60, aos 30. Ó, patinho. Oi. Oi, seus patinhos. Vem aqui. Tem nada. Então, família, o vídeo de hoje era sobre isso. Espero que vocês tenham curtido. Caso vocês gostem, opa, não deixa de curtir, compartilhar, comentar aí embaixo e deixar o seu like. Até o próximo vídeo.